Portela, eu às vezes meditando, quase acabo chorando, que nem posso me lembrar. Teus livros têm tantas páginas de glórias. Se eu for falar na Portela, hoje não vou terminar. Ser Portela é ser... Ser Portela é ser tudo, é ser brasileiro, é ser homem, que é a escola de samba fundada por Paulo da Portela, Natal. É ser, como se diz, inspirado, porque a Portela é tudo na minha vida e é uma escola de samba bem tradicional e campeoníssima. Portela é o perfume da flor e o aroma no ar. E para sentir só basta saber respirar. Como todo mundo para viver tem que respirar, todo mundo é Portela aí, né? Se é Portela conforme eu sou, tem que ter amor à sua escola. Agora, eu nunca saí em outra escola. Eu acho que a pessoa que é uma coisa, que é Portela, é, conforme você está falando, não tem braço para suspender para sair em outra escola com outra cor de roupa. Se eu for falar na Portela, hoje eu não vou terminar. Se eu for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. Eu me lembro que desde criança, acho que uns 7, 8 anos, eu comecei a ficar apaixonado por essa manifestação carnavalesca chamada Escola de Samba. Eu morava em Friburgo. E era ali na Avenida Alberto Brown, onde as escolas de samba desfilavam. E ali fazia uma concentração bem em frente à rodoviária. A gente ficava em cima ali da rodoviária, assistindo aquela preparação da escola, o esquenta da bateria. E a partir dali eu acho que eu comecei a ficar apaixonado por essa manifestação. E comecei a brincar de desenhar os componentes das escolas, as alegorias. Então eu passava boa parte do meu tempo numa preparação assim, pré-carnavalesca, né? E curtindo muito o momento do carnaval. Nesses dois últimos anos foi uma rotina, né, pegar essa estrada aqui para pelo menos uma ou duas vezes por semana ir ao Rio para pesquisar, para começar a preparar o meu projeto lá na UERJ, né? E aí comecei a entrar nas águas e tentar descobrir o porquê, né, do estado novo da Portela. Como é linda nossa Guanabara, joia rara, que beleza. Quando o nosso céu está todo azul, anoitece, o céu se resplandece. Esse é o pontado de estrela, esse é o Cruzeiro do Sul. Como é linda! Toda a pesquisa acadêmica é constituída, né? A base dela são as fontes. E basicamente as fontes do meu trabalho de pesquisa, né? O estado novo da Portela, são os periódicos, onde eu estou verificando primeiro o conceito de escola de samba, como que ele surge, como que ele é apropriado, como é que ele é utilizado, e aí a gente percebe como ele é impreciso, né? Por muito tempo os jornais não notificam, não certificam o que seja realmente escola de samba. Faz uma grande confusão com ranchos e com cordões e blocos. E depois eu quero perceber qual a repercussão
no caso dos desfiles da Portela, nos periódicos. Outro tipo de fonte que a gente está usando bastante são os livros, né? Livros tanto sobre a Era Vargas e aí de diversas visões e possibilidades, pegando sobretudo os aspectos culturais na Era Vargas, e uma bibliografia bastante vasta na questão do carnaval e especificamente de escolas de samba. E uma coisa que é interessante é que nenhum historiador realmente se apropriou das escolas de samba enquanto objeto de pesquisa. Então, nesses textos que a gente encontra, nos livros, basicamente a bibliografia que a gente encontra são pesquisadores de carnaval ou pesquisadores de escola de samba, ou historiadores que usam o carnaval para entender e compreender como que funcionava a cultura no Brasil, né, em diversos momentos. Se tu fores na Portela, tu te encontrarás alegria, tudo de pão, amor. Ouvirás as nossas poesias e um turbilhão de melodia. Desaparece suas mágoas, vida flor. Ora vem comigo, amor. Se tu fores na Portela, se tu fores na Portela, tu encontrarás alegria. Se tu fores na Portela, tu encontrarás alegria, tudo que vão amor. Ouvirás as nossas poesias, eu copiando em melodia. Desaparece sua irmã, linda flor, ora vem comigo. Meu Brasil brasileiro, meu mulato risonheiro, vou cantar-te nos meus versos o Brasil samba que dá bamboleio e faxinga. O Brasil do meu amor, terra de Nosso Senhor. Vargas é o inventor do Brasil moderno. Brasileiros, que a data de hoje assinale o ponto inicial de uma era mais fecunda e mais gloriosa, de uma era de concórdia e de harmonia, dentro da qual todos os brasileiros, movidos pelo mesmo ideal patriótico, animados pelo espírito verdadeiro da democracia, abdiquem de rancores e rivalidades para consagrar ao bem geral o funcionamento das instituições representativas. Do ponto de vista cultural, o Vargas é determinante, né? Quer dizer, o Vargas ele é um incentivador do ensino da música nas escolas públicas, do canto. Por isso que ele utiliza a figura do maestro Villa-Lobos nos comícios do estádio do Vasco da Gama, no estádio do Pacaembu. Agora, ele está preocupado com uma cultura que não seja uma cultura
alienada, pelo contrário, que seja uma cultura engajada nos pressupostos nacionalistas que o governo tem adotado. O Vargas não, o Vargas diz, olha, vocês têm que pensar na língua brasileira, no que é o povo brasileiro, entender o povo brasileiro, que é a grande preocupação do Vargas. Mas não é à toa que ele, quando convida o pintor Cândido Portinari para pintar as paredes do Ministério da Educação, do atual Palácio Capanema, ele pede, olha, você tem que pintar o índio, tem que pintar o mulato, tem que pintar o branco, tem que pintar o negro, tem que pintar o povo brasileiro de uma maneira geral. E é claro que isso teve uma repercussão muito forte na cultura de uma maneira geral, inclusive na música. Agora vou mudar minha conduta, eu vou pra luta, pois eu quero me aprumar. Vou tratar você com a força bruta, pra poder me reabilitar, pois esta vida não tá sopa. Eu pergunto com que roupa, com que roupa eu vou pro samba que você me convidou, com que roupa eu vou. Há uma leitura que diz que o Vargas controlava a música popular, e o exemplo maior disso é a música do Wilson Batista, O Bonde de São Januário, que tinha uma letra, né? O Bonde de São Januário leva mais um otário, sou eu que vou trabalhar, e que depois ela teria sido mudada. O Bonde de São Januário leva mais um operário, sou eu que... quem trabalha, quem tem razão, essas coisas. Então há uma ideia muito fixa que está presente nos livros didáticos a respeito desse controle do Estado Novo sobre a música popular. Eu acho que esse controle ele é relativo. O que eu acho é que a música popular, porque o povo, quem faz a música popular? São elementos do povo, são cidadãos muitas vezes por quem nós passamos na rua e não conhecemos. Até amanhã, se Deus quiser. Se não chover, eu volto pra te ver, ó mulher. De ti gosto mais que outra qualquer. Não vou por gosto, o destino é quem quer. O cidadão brasileiro nos anos 30 e nos anos 40, vendo o esforço do Estado na criação das leis trabalhistas, na criação da Companhia Siderúrgica Nacional, na modernização do país, com um discurso ancorado na ideia de nação, ele compra esse projeto para ele. E aí ele vai fazer sambas, como as escolas de samba, por exemplo, dotados de um perfil nacionalista. Quem força esse perfil nacionalista não é o Vargas. A própria Liga das Escolas de Samba força. Há um caso da escola de samba, se eu não me engano, é a Vizinha Faladeira, que vai fazer um enredo sobre a Branca de Neve, sobre Disney, e a Liga proíbe. Não é o Vargas que proíbe. É a Liga que proíbe. Então é a sociedade civil, para usar um termo que nos é contemporâneo, que concorda com esse projeto nacional. O raio do novo dia desafia meu pensar. Volta na época de ouro, veja a luz de um tesouro. A Portela despontar, laraiá, aclamado pelo povo, o Estado Novo. Getúlio Vargas anunciou. Não existe mal sem cura. Viva o trabalhador. É o pacto trabalhista. É o pacto que a Ângela de Castro Gomes fala disso, de um pacto trabalhista. Mais do que uma imposição, há uma troca. Uma vez eu fui a uma escola de samba, eu era jovem ainda, e muito esquerdista, como todo jovem, e eu falei disso, da manipulação, do controle, esse discurso tradicional da esquerda, e um sambista falou, olha, pode ser tudo isso, mas a gente tinha uma vantagem. A gente podia sambar e não apanhava da polícia. Era ditador? Era. Não tem a menor dúvida disso. Muita gente foi presa, muita gente ia ali para a Rua da Relação apanhar, não é? Mas, desde o Maquiavel, escreveu O Príncipe, que nós sabemos
que um príncipe só se mantém se os seus governados quiserem que ele se mantenha. Cidade maravilhosa, cheia de encantos meus. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Cidade maravilhosa, cheia de encantos meus. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. O samba nasceu no Rio. Isso eu não tenho a menor dúvida. O samba nasceu de uma articulação entre uma personalidade, umas características do morro, que vamos dizer tudo simbolicamente, o morro entre aspas, e umas características do asfalto. O samba nasce a partir desse diálogo, desse encontro, que simbolicamente a gente fala com as famosas casas das tias baianas, né? Tia Ciata, tão famosa a Tia Ciata, ela era de uma modernidade, se você pensar. Ela articulava na casa dela todo o panorama cultural do Rio de Janeiro, mas ainda não chegando, não existe essa, ainda não se percebeu, quando é que esse termo surge? A gente percebe que lá pelos anos 30 e poucos já existe essa ideia de escola de samba. Só que não é o que a gente pensa, não, quando a gente fala escola de samba nos anos 30, é muito diferente do que a gente entende como escola de samba hoje. E isso é muito perigoso, essas nomenclaturas são perigosas, porque a gente, escola de samba de 35. Então você imagina uma escola de samba igual que era hoje, só que menorzinha. Mas elas eram muito diferentes. As primeiras escolas de samba, na verdade, eram grupos de pessoas cantando. Não tinha essa visualidade que a gente entende hoje como escola de samba. Era quase como se fosse um grupo de cantores e de pastoras. O que caracterizava, o que se chamava escola de samba nos anos 30, era sonoridade. Né? A sonoridade daquelas pastoras cantando, imagino como deve ter sido, com aquelas vozes provavelmente agudas que a gente ouve a voz das pastoras hoje, que foi uma sonoridade que causou muita atração naquela época. Só depois, lá nos anos 40, que as escolas começam a se organizar como estruturas, como formas de desfilar. Os desfiles, então, a gente fala assim, as escolas de samba se apresentavam em cima de tablados. Então você imagina, é estranho a escola de samba subir de um lado, se apresentar e descer do outro. É um pouco estranho você pensar isso. Mas por quê? Porque no fundo a escola de samba era um grupo que subia ali em cima do tablado, cantava, as pastoras cantavam, se evoluíam, se mexiam e saíam pelo outro lado. Não era um desfile que acontecia em cima de um tablado. Isso vai acontecer, esse desfile em cima do tablado vai acontecer, lá para os anos 50 e 60. Mas elas, durante muito tempo, eram esses grupos. Elas foram, aos poucos, se transformando naquilo que a gente entende como escola de samba hoje. Gosto que me gosto de você, amor. Me joga seu perfume, hoje eu tô que tô. Gosto que me gosto de você, amor. Me joga seu perfume, hoje eu tô que tô. Passa 11, passa 11. Verso das nossas plantas. A Portela foi fundada em 23. Em 23. Eu vim em 35. Mas eu estou explicando. Mas só que o samba não era profissionado. Então teve várias porta-bandeiras. O primeiro foi o pai dessa menina. Que eu tava, que eu falei com ela, que eu levei ela para lá. Nozinho, irmão do seu Natal. De Portela teve vários nomes, Baianinha, Vai Como Pode, Come Mosca. Aí quando nós fomos registrar a Portela, no distrito, o delegado, mas vocês são da onde? Somos da Estrada da Portela. Então põe nome de Portela, foi assim que... Tá entendendo? Então põe nome de Portela, aí nós botamos Grêmio Recreativo Escola de Samba Portela. E de lá pra cá, foi isso, né? Porque os homens saíam de Baiana. As meninas, senhora, para sair, as moças, os presidentes tinham que ir em casa pedir a mãe para sair. A mãe da garota ou a moça para sair. E as senhoras, o marido tinha que deixar. Não era abertamente igual agora. Esse pessoal conseguiu formar aquilo que foi o maior grupo de compositores que já existiam numa escola, não quer dizer que outras escolas não tivessem
compositores importantes, mas o grupo que a Portela possuía, aquele time foi um time imbatível, e por isso a gente tem samba da Portela que até hoje são cantados, etc., e gravados, sem serem sambas de enredo. Mas eu vim em 35, teve a revolução do samba. Aí chegou a profissão, botar tudo no seu lugar, tudo direito. Foi aonde eles falam que eu fui a primeira, porque eu dei a primeira vitória. Eu e o meu mestre Salles e a Portela. Mas foi com o meu ponto de porta-bandeira. O que, que o senhor sente assim, de grande transformação daquela escola de samba lá de 35 para agora? Ah, totalmente diferente. Começa por aí. Não existia essa riqueza, não tinha luxo. Era o quê? Não tinha esses carros. Era só o quê? Era comissão de frente, o abre-ala, baiana de roda, mestre Salles, porta-bandeira e bateria. Não tinha ala, não tinha nada disso. A primeira ala da Portela foi eu que criou também. Aí começou a nascer em tudo que é a escola de samba. Porque dentro dos quesitos lá do regulamento, a maioria é da Portela. Portela que criou. Portela criou samba enredo, Portela criou enredo, samba enredo, alegoria. Que era com corda. De primeiro a gente lá na Praça 11 com corda. Aí a escola foi crescendo. Não quero mais 500 pessoas, a bateria tinha 30, agora é 300. Então tu já viu, né? Aí chegou onde nós chegamos. Mas muita batalha, e a Portela chegava e ganhava mesmo. Cocorocó, o galo já cantou. Levanta, nego, tá na hora de tu ir pro batidão. Porque foi ele o fundador. Ele, sou Rufino e sou Cláudio. Foi os fundadores que vem na cabeça. Igual vocês, outros assim. Ah, vamos fundar um bloco. Aí tem o cabeça. Ele foi o cabeça. Eu cheguei aqui com o Titi Natal. Eu sou muito chamado de Titi. E com ele eu acompanhava tudo. Mas Titi Natal foi um negócio assim. Tanto é que aqui, Madureira, Bento Ribeiro, né, Abolição, ele é uma lenda, né? E gozado. Não sambava, não batia nada. Chegava aqui e uma das histórias dele mais gozada aqui é que a Portela, quando fez o Passárgada, o amigo do rei, ele não sabia falar Passárgada, né? Aí a gente pergunta, Tina Tal, qual é o enredo da Portela? Disse, é um passarinho aí que tá voando. É. Ele tem mil lendas dele aí e tem história também que não é. Mas tem pessoas que contam, que dizem que é verídico, a gente vai. Mas ele é o nosso presidente de honra da escola. Ainda conheci o falecido Natal trabalhando muito pela Portela. Foi ele que ainda conseguiu o portelão aqui, passou o seu Carlinho Maracanã para acertar isso aqui, mas foi o Natal que acertou isso aqui, né? Vou-me embora, eu aqui volto mais não, vou morar no infinito e virar constelação. Vou-me embora, eu aqui volto mais não, vou morar no infinito e virar constelação. Portela apresenta, Portela. Olha aqui, se ele estivesse vivo, a Portela não perdia vários carnaval. Se ele tá, não tava, que não. Nós perdemos muito carnaval bom. Ele corria atrás e trazia. Seu Natal. Natal pela força, né? Pela sua figura muito carismática, né? Uma personalidade muito forte. Acabou que deixando alguns à sombra. Mas à sombra de quê? Porque Natal, claro, que é considerado o grande líder da Portela depois de Paulo. Ele sabia o que ia dizer. Ele não falava bobagem e ele entendia o que era carnaval. Pista. Não precisa tocar instrumento. Tem muitos que tocam e não sabem sambar. É que a pessoa já nasce mesmo, cada um no seu cada um. Lino Manuel dos Reis, que era o homem que do martelo e do serrote. Naquela época as alegorias eram pequenas ainda, né? Ia num caminhão. Seu Lino era o carnavalesco, de responsável pelo barracão. E chegou a ser presidente da escola também. Presidente, foi. Seu Lino foi. Seu Lino era o braço direito do Natal. Ele era inteligente, trabalhava na casa de móveis, Leandro Martins. Tinha uma falta de um dedo assim. Grande Lino. Foi um injustiçado aqui na Portela. Morreu magoado. Foi uma figura importante naquele momento
em que o carnaval não tinha o esplendor que tem hoje em dia, nem o tamanho que tem hoje em dia. Mas era importante a elaboração já naquela época do samba de enredo e da forma com que se desfilava. E o Lino foi aquela figura importante, que era o presidente, fazia o enredo, cuidava do carnaval. Naquela época era possível isso. Hoje em dia, com a profissionalização do carnaval, isso já não é muito fácil. Não é possível você hoje ser o presidente, você já vê que é necessário você ter carnavalesco, ter coreógrafo, ter o serralheiro, ter o desenhista, ter um arquiteto e tudo mais dentro de uma escola de samba. É um dos símbolos de um período, porque ele é um artista, né? E um artista anterior ao processo de especialização das escolas de samba, né? Onde tem a figura do carnavalesco, onde tem a figura do escultor especializado, onde tem a figura do figurinista, né? Essa especialização que vai ocorrer nas escolas de samba, especialmente a partir da década de 60. O Lino é anterior a esse processo. Então ele é o artista desse período, um artista que tem o trabalho de não só de planejar, mas de executar toda a parte plástica, num trabalho que ainda era bastante comunitário, né? É muito diferente, não dá para se comparar, não dá para se chamar o Lino de um carnavalesco, no sentido que a palavra tem hoje em dia, né? Porque eram funções diferentes, eram épocas diferentes. O Lino, então, ele vai caracterizar o artista popular, o artista comunitário desse período. Nesse ponto, ele é muito importante para a história da Portela, porque ele vai suceder um outro grande artista também dessa etapa, que é o Antônio Caetano. Era o carnavalesco, era portelense, era operário, trabalhador do arsenal de marinha, e fazia o carnaval para Portela com maior amor, maior. Então, foi fundador, presidente muitas vezes. Foi ele, seu Lino. Né? Seu Lino foi presidente, foi carnavalesco, empurrador de carro. Seu Lino, quando fala em seu Lino, a gente tem que prestar atenção, bater continência, ficar em posição de sentido para falar desse homem, que é uma lenda também dentro da Portela. Ele é lembrado muito pelo fato dele de ter conseguido construir uma sede fixa para a Portela, que foi a Portelinha. Carpinteiro, legal a beça antigamente. Eu queria que o tempo voltasse para muita gente ver o que era samba. O projeto que a gente tenta descrever e falar um pouco, que a Portela é o personagem principal desse projeto, né? Como é que se deu essa relação entre, né, o Estado, no caso a Era Vargas, o Estado Novo, com essa agremiação? Fizeram história. A Portela foi campeã 7 vezes seguidas, de 41 até 47. É dentro dessa chave de compreensão, usando temas nacionalistas, temas patrióticos, que a Portela foi se consolidando, se tornando uma grande escola de samba. Ao passar pelo estado da Bahia, instituiu novo texto, abrindo os portos do Brasil para o mercado universal. Logo após seguir o seu roteiro com destino. E o que a gente tenta mostrar é que a circularidade cultural foi uma presente, uma constante nesse processo, né? O que se queria passar em termos de mensagem de um Brasil forte, um Brasil exuberante, um Brasil bonito, um Brasil que tinha nas suas instituições militares, nas suas instituições dos símbolos nacionais, como algo forte, algo que nos dava identidade. E a Portela soube transformar isso em enredo, soube transformar isso em sambas antológicos que ficaram na memória do carnaval. E com isso, a Portela foi se tornando, né, querida, né, por toda a população do Rio de Janeiro, e teve uma atenção especial do governo, né? O que eu quero mostrar também é que
a imposição, como alguns historiadores levantaram, alguns pesquisadores do carnaval, de que havia uma imposição do governo em relação às escolas de samba, com a obrigatoriedade dos temas nacionais, isso aí a gente tem que repensar, né? Eu acredito muito nessa ideia da apropriação que esses, né, que esses personagens, os compositores, os sambistas, né, querendo legitimidade, ascensão social, respeitabilidade na sociedade, eles vão absorvendo, apropriando esses discursos que estão circulando, né, e transformam isso a partir de representações sociais, através de práticas culturais, eles transformam essas ideias, esses discursos, essas mensagens em samba, em história, em carnaval. E por isso a Portela foi pioneira e marcou fundamentalmente a história do carnaval carioca com a sua aproximação do que se falava naquela época, né? De um Brasil bonito, do Brasil exuberante, do Brasil forte, onde a identidade do povo era fundamental para contar essa história. Um dia um sambista em sua vaidade disse que vitória pra Portela é banalidade. Mais tarde outro dizia, mesmo derrotado, cantaremos com alegria. Ganhar todo mundo sabe, sorrir e sente prazer, mas o bonito é saber perder. Ganhar todo mundo sabe, sorrir e sente prazer, mas o bonito é saber perder. A Portela enfrenta a derrota como vitória, o seu passado é repleto de glória. O seu azul e branco quando desce pra valer, só a Portela sabe ganhar e perder. Mais um dia.